Fala galera, vídeo de hoje para você que é dono aí de um Honda Fit 2004 a 2008, né? Aqui ó, tá escutando esse barulho? Ele faz tanto com o carro desligado, ó. Tá vendo, ó? Vou mostrar pra vocês aonde que é esse BO. Ó, o problema tá aqui, ó. No coxim desse amortecedor aqui do dianteiro. Eu vou espirrar aqui uma vaselina líquida e vocês vão ver que vai parar o barulho. Tô aqui com a vaselina líquida, eu vou dar uma espirradinha aqui embaixo. Aqui em cima também. E agora eu vou mexer o volante lá. Vocês vão ver que vai parar o barulho. Ó como já deu uma melhorada só espirrando o produto. Tá vendo? Então, para quem não conhece, eu vou colocar aqui na tela a foto desse coxim, né? E eu vou fazer a troca. E vou mostrar para vocês. Ele costuma ter um material de baixa qualidade, né? Que acaba ressecando e fica rangendo daquele jeito, ó. Mas só espirrando a vaselina líquida, ó, já melhorou bastante. Então eu vou agendar essa troca e vou mostrar para vocês. Então ele não faz o barulho tanto desligado, ó, quanto com o carro ligado agora. Olha lá, tá vendo? Ó, parou o barulho. Parou aquele barulho chato que tava fazendo. Então é isso aí, galera. Esse daqui é o vídeo de hoje. Se você tá com esse barulho parecido, tenta dar uma espirradinha com essa vaselina líquida para ver se para. Se parar o barulho, você já vai ter certeza que é esse coxim, né? Eu vou deixar um vídeo aqui na descrição onde eu utilizo essa vaselina líquida em alguns lugares que também costumam fazer barulho no Fit, né? Então valeu, galera. Se você tem um camarada aí, um amigo, alguém que tenha um Fit desse modelo de primeira geração, encaminha para ele. Deixa o like se você curtiu e é isso aí. Até a próxima.